E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, porém, rapaziada, hoje eu tô um pouco preocupado, mas eu tô torcendo aqui, ó, pra que dê tudo certo. Hoje eu vou começar um vídeo aqui, aonde eu planejo, eu pelo menos tô querendo, vou tentar viajar junto com a minha namorada. Eu pensei aqui em uma viagem pra gente fazer. Eu já falei com a minha namorada sobre isso. A Andressa já tá sabendo disso. Ela já até meio que se preparou. Só que a gente tem uma grande missão. A gente tem uma missão assim que pode ser muito difícil, galera, que é chegar na minha sogra e pedir, mano, pra ela deixar a Andressa, a minha namorada, viajar junto comigo. Mano, eu confesso pra vocês, eu tô meio com medo, velho, tô meio com medo, porque, mano, vocês já pensou? Tipo, já aconteceu com vocês? Vocês têm que ir na casa da sogra de vocês e pedir pra sua namorada viajar junto. Já pensou se a sogra fala que não, mano? Rapaz do céu, galera, eu tô com medo disso. Mas eu tô torcendo aqui, ó, pra que dê tudo certo, tá ligado? Eu tô torcendo pra que dê tudo certo. Ô, Jack, se der certo, você vai ficar com saudade de mim? É, tô achando que não, né? Jack, seu traíra. O Jack, rapaziada, se tornou um enorme traíra. O meu melhor amigo dessa casa aqui, hoje, eu vou falar bem a verdade pra vocês, é o Intention. Ó, o Intention é parceiro, tá ligado? Ó, o peixinho aí, ó. Ei, Intention. O Intention é parceiro demais, galera. Meu peixinho bonitinho aqui, ó. Porque o Jack ali, ó. Ô, cachorro. Seu vagabundo. Seu cretino. Você só coça essa bunda aí o dia inteiro, cara. E você abandona quem te trouxe direto do pet shop. Eu lembro de você como se fosse ontem, viu? Você tava lá, dentro de uma gaiola. E eu te levei pra casa e eu tive que parcelar você. Entendeu? E agora você me trata assim? É, beleza. Ficou olhando aí pra mesa aí, achando que tem comida ali. Seu traíra. Você é um traíra, cara. Quer ir passear? Aí você levanta essa orelhinha, né? Ó, o negócio é o seguinte, Jack. Tchau. Tchau, Jack. Se você... Não, agora não vem atrás de mim, não. Não, agora não vem, não. Tchau. É tchau pra sempre. Tchau, eu tô indo, entendeu? Eu tô indo. Tchau, tchau. Fui, ó. Fui, Jack. Beleza? Fica aí, cachorro. Fica aí. Que eu vou lá comer um negócio, entendeu? E você vai ficar aí, ó. Ô, mãe. Minha mãe tá aqui, ó, rapaziada. Dando um trato na louça. Oi, né, galera. E, ô, mãe. Planejei aqui com a Andressa da gente viajar. Só que eu tenho uma missão que deixa muito homem aí com o fiofó na rifa. Que eu tenho que ir lá pedir pra sogra pra ela poder viajar. O que que você acha que vai dar isso aí? Acho que a sogra deixa. Será? Eu acho que deixa. Vou, ó, eu vou tentar. Eu já me arrumei. A Andressa até arrumou as malas dela escondida da mãe dela pra gente fazer essa tentativa aí. Então eu vou torcer pra que dê certo, né? Vou torcer pra que dê certo. Olha aí, galera. Qual a menina que não queria estar fazendo essa viagem agora com o Mike? Então, mas ó, o negócio é o seguinte. Também eu tenho que fazer umas coisas, né? Aqui pro canal. Lembra que eu falei pra você que eu ia comprar uma moto nova aqui pro canal? Então, tô pensando em fazer isso nessa viagem também. Se der certo, né? Se der certo. Vamos torcer pra dar certo. E você é um traíra. Você é um traíra, cachorro. Entendeu? Seu traíra. Você é um traíra, Jack. O Jack abandonou eu. A mãe viu ali. O peixe virou meu maior parceiro. Porque o Jack, galera, não é mais o mesmo. Até essas plantas aqui, ó. Tá mais parceiro do que o Jack. Olha lá, ó, as plantinhas. Até essas plantinhas aqui tá mais parceira que o Jack. O Jack tá cada dia mais complicado, tá ligado? Ele já gostava mais do meu pai do que de mim. Agora, com essa casa aqui, mano, parece que eu perdi o meu cachorro. Olha aqui, sabe por quê? Porque o peixinho não sai do lugar, o Jack sai. Não, é planta tá lá. O Intenso é muito mais parceiro que o Jack. Esse Jack, não, Jack se tornou um grande traíra, mãe. Falou, mas, ó, eu vou ficar com saudade de você e do pai. E do Jack, né? Apesar de você ser um traíra, Jack, eu gosto muito de você. Eu amo você, cachorrinho. É nóis, tá, cachorrinho? Olha lá a cara dele. Deixa eu dar um tchau aqui pro meu pai, né? Se eu não voltar daqui a pouco, né? Vai que a sogra fala assim, não, você não vai. Ô, pai, assistindo a televisão aí? Filminho? Ó, ouviu tudo ali, né? Eu conversei com você um pouco antes também. Me deseja boa sorte aí, eu tenho que pedir pra sogra, hein? Será? Joelho, né? Última vez que você foi pedir alguma coisa pra sua sogra, pra minha avó, antes dela falecer, o que, que você foi pedir pra ela? Foi a mão da mãe? Ah, ela mandou levar logo. Tá dando trabalho na casa lá. Você mandou levar logo?
Não deu nem trabalho, então? Vixe. Já queria se livrar. Falou, leva, por amor de Deus, leva embora. É que a mãe é meio problema, tem hora, né? Mas fala por que é o problema. Olha lá. Fala por que é o problema lá. Vai lá. Ai, tá intimando você aí, ó. Quieto. Hã? Deixa quieto, né? Bom, rapaziada, o negócio é o seguinte, mano. Vamos sair daqui de casa então. Ó, vamos abrindo aqui. Deixa eu acender aqui a garagem, né? E eu vou de caminhonete, mano. Com a Amarok. Vocês viram que aconteceu um negócio ali no para-choque, mano? Uma pessoa bateu na caminhonete e saiu vazada, tá ligado? Eu ia fazer um vídeo explicando sobre isso, só que eu preferi acabar deixando quieto esse assunto aqui, porque tem pessoas que comentam aqui no canal que às vezes eu fico inventando histórias sobre algumas coisas, tipo isso. Mas, mano, o cara pegou e bateu e saiu vazado, tio. Eu não tava na hora pra ver, sabe? Isso, mano, eu fiquei bravo, hein, velho? Eu sei que assim, vamos sair daqui então. Vou dar um abraço neles ali agora, antes da gente sair. Vou passar ali pegar o meu cameraman, que ele vai junto também. Em seguida, vamos me encontrar com a Andressa. E em seguida, vamos pedir pra sogra pra deixar minha namorada viajar junto comigo. Tomara que dê certo. Vamos orando, fé no pai, que essa viagem sai. Bora lá. Aí, a caminhonete tá carregada. Opa! E aí, Bruno? E aí, que tá boa? Pronto, mano? Pronto. Demais. Pronto? Tô ansioso. É, moleque, você vai dirigir essa caminhonete. Nossa, vem, não vem querer fazer igual já teve cameraman aí, ó. É. Que ia viajar e só dormia. Não, pode deixar. Só dormia aí não, parceiro. Pode deixar. Tem que ajudar a dirigir, porque, pode mano, deixar. Dirigir cansa muito, velho. Cansa muito, é sério. Ó, rapaziada, vamos fazer o seguinte aqui então. A caminhonete tá aqui no jeito, né? Trocamos o óleo dela aqui, ó. Ó o óleozinho aí, ó. Eletrão aí, patrocina nós. Tamo junto. Aí, ó, tá tudo no jeito. Vamos sair daqui agora, então. Vamos lá encontrar com a Andressa. A gente vai passar na casa dela pra mim fazer o pedido pra sogra, mano. Será que a sogra vai deixar, rapaziada? A gente vai descobrir isso agora. Bora lá. O que eu vim buscar aqui, ó? Ei, tô falando pra galera aqui que o negócio é o seguinte. Esse vídeo aqui eu tô com medo. Porque a gente vai viajar, não vai? Só que eu tenho que pedir ainda pra minha sogra. Gente, eu vou parar de filmar ela aqui. Ela acabou de sair do trabalho dela e ela tá comendo o quê? O que você tá comendo aí? Tapioca. Nossa, esse negócio tá com uma cara gostosa, hein? Tá ó, então vamos lá. Tá com vergonha? Ai, tá com vergonha? Só porque tá com a boca cheia de tapioca? Olha o tipo, rapaziada. Vê se pode um negócio desse. Bom, vamos pra casa da Andressa então. E mano, será que minha sogra vai deixar ela viajar comigo? Essa vai ser a hora da gente descobrir a resposta. Ó, gente, cheguei aqui. Minha sogra tá aqui na minha frente. Tudo bom com você? Tudo, Mike. E você? Tudo beleza, tudo na paz. Que bom. Viu? Eu vim falar com a senhora porque eu chamei a Andressa pra viajar junto comigo. Só que a Andressa me disse que eu tinha que pedir pra mãe dela, no caso, pra você. Com certeza. E eu queria saber se você autoriza a Andressa viajar junto comigo, sabe? Pra nossa viagem romântica. Vou pensar um pouquinho, daí eu já te dou a resposta. Pode ser? Acho que pode ser, ué. Quanto tempo, mais ou menos, assim? Ah, 5 minutos. 5 minutinhos? Uhum. Ai, meu Deus do céu. Tá, não, tá bom. Rapaziada, ela falou que vai pensar ali. Ela foi lá pra dentro. E, mano, tô torcendo aqui pra tudo certo, velho. Tomara que ela não proíba, tá ligado? E dê tudo errado na nossa viagem. Porque eu já levantei todas as coisas. Eu planejo tudo, sabe? Planejando tudo, então... Tomara que ela deixe. E agora, mano, se ela não deixar? Ela tá com a cara meio de brava. Mas eu acho que ela vai deixar, não sei, cara. Eu fiquei até preocupado. Bom, tomara, né? Tomara. Alguns momentos depois... Ó, galera, ela me chamou aqui na cozinha pra dar a resposta. Ai, meu Deus. Eu tô com um pouco de medo que eu nunca vi você séria desse jeito. Então, o que você acha aí? Então, Mike, eu pensei bem e eu não vou deixar a Andressa viajar com você, não. Ô, oh, louco, mas... Sério? Sério. Mas por quê? Ah, por que não? Melhor não. Não, mas eu vou cuidar dela direitinho, da comida, água pra ela. Não, não. Dessa vez ela não vai viajar com você, não. Sério mesmo? Aham. Ô, louco. Sério, seríssimo. Ô, louco. Bom? Ah. É trollagem, seu povo, eu vou deixar assim. Você deixa? Ô, uhum. Oh, beleza, olha, você mata do coração desse jeito? Mas oh, você não gosta de trollar os outros? Agora é tua vez. Não, mas eu nunca trollei a senhora. Trollei a Andressa, mas a Andressa, ela,
Ela pronta, daí ela merece uma estalaginha também, pode né? Pode ir, sim. De não, então, ó, graças a Deus, minha sogra autorizou. Posso dar um abraço aqui? Ela, vou dar um abraço aqui que ela autorizou, entendeu? E vou esperar agora a Andressa, então, tomar o banho dela isso. ali. A Andressa, ela ficou com uma vergonha na hora que eu busquei ela na academia e fui filmar, que ela tava com uma tapioca desse tamanho, assim, de frango na mão, na boca. Papai, a Andressa tá sempre comendo. Toda suada, tadinha. Então, vamos esperar o banho dela ali, ó. Isso. Obrigado, pode ficar tranquila, isso. que eu vou cuidar dela, viu? Pode. Beleza, você, então, tá ó, bom? Galera, divirta, vamos esperar tá aqui a André se arrumar e vamos começar essa viagem. Gente, olha aqui quem finalmente ficou pronta. Agora você tá com menos vergonha. Sim, agora você ficou, tá... com, você ficou com muita vergonha de eu chegar? Sim, você me pegou desprevenida. Só porque você tava comendo um tapiocão? Uma baita tapioca, a bolsa toda aberta, com um monte de sacola dentro. Então, não estava esperando. Agora, tipo assim, a sua parte ainda, você ter ficado com vergonha, foi bem tranquilo. Sabe por quê? Por quê? Porque você chegou aqui e foi tomar um banho, enquanto eu tive que pegar e pedir pra sua mãe pra gente poder viajar. É. Só que a sua mãe não falou que podia. Sua mãe não. falou que não. Ela falou que não, é sério? Ela falou que não. Ela bateu o pé que não. Só que depois ela falou que era trollagem. Vê se ah, pode um negócio mulher, desse. É a senhora, eu trollei demais. Andressa, tá pronta? Estou pronta. Tá preparada? Sim. Tá animada? Estou. Então, super. Ó, bora lá. Sogra. Até mais. Até mais. A gente se vê por aí. Beleza. Manda um beijo pra cunhada, pra Alessandra. Uhum. Tchau, cachorrinho. Tchau, cachorrinho. Tchau, cachorrinho. Bora, Bruno. Bora. Partimos. Vamos. Andressa aqui terminou de se arrumar. Vou colocar a blusa aqui. Pode estar um pouco frio no meio da estrada. Então, bora pegar a estrada agora, rapaziada. Vai ser algumas horas de viagem. No meio do caminho, eu volto com vocês. Vou mostrando aí como que vai ser a nossa viagem aqui. Bora lá. Bom, rapaziada, já estamos aqui no meio da estrada. Demos uma parada aqui, né, pra ir no banheiro e tal. Como que tá aí atrás aí? Tranquilo. Tranquilo? Gigante. Mais tranquilo que eu, duvido que você está, cara. Porque eu fiquei com o cu na mão pra pedir pra sogra deixar a Andressa viajar comigo, você acredita? Nossa, e ela ainda fala que não, pra me trollar, ver se pode, Nossa mano. Nossa senhora, Deus Vê é se mais. Tem cabimento um negócio desse. A Andressa está aqui na luta com a sua capinha do celular. Com a capinha nova, aquela... Olha! Nossa, Andressa, não tinha visto. Gente, é nova Nossa. Essa aqui, ó. Comprei hoje. É de Fidget Toy, não é? É. Essa Fidget Toy isso aqui, não é? É. Olha. Galera, meu Deus. Eu vou roubar pra mim? Olha. Galera do céu. E aí, o que você achou? Desestressa Mano, ou não? Top demais. Mentira? Mas eu vou te falar, eu estressada, não ia desestressar com isso aí, não. Ah, eu também acho que eu desestresso não. Só que, gente, quando afunda... Você gente, também essa, não, hein? Isso aí não ia te desestressar nem aqui, nem na China, hein? Mesmo. Mas é bem legal, né? Ah, é e tipo assim, diferente. Ela é bem emborrachadinha. É bem emborrachadinha. Olha aqui, ó, tem tipo um... Ah, mas pra voltar é, daí você tem que tirar que ela. Tem que tirar na capinha e depois afundar de novo. Bom, vamos começar aqui então agora a parte hard da estrada. Já a Andressa Sim. vai dormir. Na verdade, antes eu vou marmitar, que eu não sou obrigada, minha mãe fez minha marmita. Fez a marmita. Já ela vai dormir, galera, porque ela é fraca pra acompanhar nós acordado aí na viagem. Aí o Bruno que vai vir aqui fazer companhia. Isso, com o Bruno vai vir aqui. E aí você separou lá a pasta de dente, a tinta, os negócios, né? Uhum. Beleza, então, graça. Bruno. Vocês não, eu trouxe o cameraman, você acha que... Ô, na Bruno, hora que você estiver dormindo, você vai acordar igual patati patatá, hein? Bom, rapaziada, vamos seguir aqui a viagem. Deixa o like nesse vídeo, acompanha os próximos vídeos que estão por vir aí da viagem, vai ser muito legal. Se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificação pra você não perder os próximos vídeos que estão vindo. E bom, vou encerrar esse vídeo por aqui. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu!